past my reflection, thinking about what you mentioned. It was supposed to be the one to take every last pain away. Nothing on our loving, maybe time told us that we were different. Did it break you down? Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo. Pessoal, hoje vai ser o primeiro vlog, grande vlog, porque é uma viagem que eu estou a fazer, não estou sozinho, mas tipo, pessoal, vocês primeira coisa têm que entender que é o meu primeiro vlog, digamos, a sério, ainda sou um bocadinho novo nisto, ok? Por isso, bora lá. Se são novos no canal, não se esqueçam primeiro de subscrever, ativar o sininho, deixar o vosso like no vídeo e seguir-me nas redes sociais, pessoal. Quatro coisas aí importantíssimas, está aí a passar o meu Instagram, que eu sou mais ativo lá no Insta, por isso não sei quando é que vai sair este vídeo, mas... Quem me segue no Insta já sabe onde é que eu estou. Pessoal, antes de mais, este é o meu quarto, ok? Vou-vos mostrar assim. É para mim e para o meu irmão. E depois aqui deste lado, pronto, tem uma televisãozinha, dá para jantar aqui na chila, sentar, e depois ali a casa de banho, que ele está lá agora, ok? Pessoal, o que é que se trata? Para quem não sabe, eu estou na Madeira neste momento. Estou aqui na Madeira, hoje é dia 5 de Outubro, eu vim dia 5, é uma sexta, sábado, e vou embora logo no domingo de manhã. Para mim é mais uma viagem no chilling, mas eu vim com o meu irmão, a minha irmã e o meu cunhado e outras pessoas aí. Porquê? Porque eles trabalham numa companhia de teatro, eu até vou deixar o link aí na descrição, vocês vão lá, não esqueçam de deixar o vosso like, também é importante e sempre dá aquele apoio. Eles trabalham lá numa equipa de teatro, eles vêm fazer um espetáculo aqui à Madeira, por isso eu decidi acompanhar. E eles então vão fazer o espetáculo vai ser sábado à noite, ou seja, é amanhã. E hoje andamos aqui um bocadinho no chilling. O que é que nós em princípio vamos fazer? Hoje de manhã não deu para fazer praticamente nada, foi o voo e assim. Eu tentei gravar aí algumas partes para vocês. Hoje de tarde em princípio vamos até à praia e depois temos que ir tratar lá do cenário deles, eles têm que... o som, as luzes e assim. E depois vamos até à praia. À noite temos aí outras coisas combinadas, mas isso é cenas mais pessoais.
E depois amanhã sim temos ensaio, eles têm ensaios e outras coisas para fazer, porque amanhã é o verdadeiro dia. E depois logo no domingo às 7 da manhã eu já tenho o meu voo, já vou para casa. O que é que eu vos tinha mais a dizer, pessoal? Eu tinha outra coisinha importante para vos dizer, agora já nem me lembro. Mas é isso, vou tentar gravar algumas partes que der. Ah, já sei o que é. Eu não sei se isto vai ser tipo os 3 dias num dia só, se vai ser dia por dia, estão a ver? Mas provavelmente vai ser os 3 dias num só vídeo, ok? Eu espero sinceramente que vocês gostem, é o meu primeiro grande vlog, digamos assim, vlog sem ser em casa. Por isso, pessoal, espero que vocês gostem e deem aquela força aí no canal, ok? Já agora partilhem o canal também com os vossos amigos. Pessoal, desculpem lá também se a gravação está um bocado tremida, é que eu não trouxe tripés, não pude trazer tripés no avião, por isso, pessoal, espero que vocês compreendam. Por isso, pessoal, espero que vocês gostem do vídeo, até já e siga! Terminado, eu tentei gravar aí algumas partes do que deu, ok? Não deu para gravar tudo, vocês sabem que tipo, não é bem uma viagem de lazer, também para mim é mais do que eles, mas mesmo assim não é lazer, eu também tento ajudá-los naquilo que posso. Bem pessoal, então hoje de tarde a gente ainda foi ao shopping, que eu gravei algumas partes para vocês, acho eu, fomos ao shopping, depois acabámos na praia, como vocês viram também, e hoje o dia acaba é com o jantar, temos aí um jantar combinado, mas isso pronto, já não vou gravar. O dia hoje está terminado, pessoal, por isso. Eu espero que vocês estejam a gostar deste daily vlog. Eu sinceramente ainda não tenho bem aqui na minha cabeça como é que ele vai ficar mesmo. Mas pronto, pessoal, espero que vocês estejam a gostar. Amanhã vou continuar, vai ser tipo os 3 dias num vídeo só, acho que faz mais sentido. Por isso eu amanhã vou continuar a gravar, pessoal, e é isso. Espero que vocês estejam a gostar, já sabem. Até amanhã.
Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
and on.